Amor, quando você tava dormindo com a Vitória no quarto, abraçados, tá? Era para eu estar nessa Eu invadi reunião lá. ou não? Você Você tava tava lá. abraçado com ela, eu desabracei vocês dois e dei um selinho na sua boca. Oxi. Tá? E o cara Momô, vinha falar merda, Momô, rapaz. Momô, presta atenção. E o Vai pior, negar? tipo Vai assim, negar? eu fiquei assustado, tá ligado? No momento também, eu falei, o que é que eu tô fazendo? No momento lá, fiquei com a mão na cabeça. Só que eu olhei assim com o olhinho só, tirei uma mão do olho e vi você dando um sorriso de canto de boca. Se situa, rapaz. Tu tem Vai que negar? Vai negar? Vai negar? ir no DVD, rapaz. Tu sim, rapaz. Mamô, e agora eu entendo. Você escondeu tão bem quanto eu, Mamô. Você tem que dormir com o DVD. Tu sim. Sorrisinho de canto de boca. Qual foi, Moraes? Eu imagino o Moraes dando sorriso no canto da boca. Eu abri o olho, só um cantinho, que eu tava meio tímido achando que você ia acordar. Na real, você se mexeu e riu, viu? Tá, Entendi mas tudo é naquele seu momento. MX, João.